Tem música hoje. Então, todos vocês aí da Rede Amigo Espírita e até no site de Campina Grande que estão nos assistindo agora, chega mais que a gente vai começar o nosso programa. Hoje a gente vai falar sobre a cura pela arte. Então, e aí, você já tem uma veia artística? Então, vamos participar aqui. Você sabe, a sua pergunta, a sua interação é sempre muito bem-vinda. Para a gente começar nosso programa, vamos começar com música. Então, vamos lá fazer um... Veja o caminho que se abre à sua frente. Oportunidades mil, não perca essa chance. Veja que alguém em algum lugar espera por ti. Mesmo em dificuldades, não desista e o segue. Busque essa luz que está guardada em teu peito, pois o mundo necessita de paz e luz, e isso só depende de você. Ei, amigo, quanta gente por aí sem saber qual rumo a seguir, perdidos na ilusão que o mundo pode ofertar. Então dê-me a tua mão e juntos vamos transformar. Vamos mudar com palavras de amor os corações. Vamos sorrir com um gesto de carinho e atenção. Vamos seguir que o Cristo nos espera em algum lugar. Venha com a gente cultivar sementes de amor. Só depende de você. Maravilha, então vamos começar o programa assim com música. E aí eu pergunto logo, vamos abrir nossa pauta, quais são os benefícios da arte e que ela pode oferecer de bom para o ser humano? Bem, eu particularmente já fui bastante beneficiado, né? Primeiro que é uma grande terapia. Você... Dizem que quando a gente canta, a gente ora duas vezes, né? E também quem canta, os males espanta. Então, eu particularmente sinto a necessidade de estar envolto nesse trabalho, porque é algo que preenche muitos momentos em que, às vezes, você se sente fragilizado em algumas situações. E esse canal que se interliga de musicalidade e espiritualidade faz com que você se sinta mais fortalecido. Eu particularmente sinto nesse viés aí. Até mesmo a música, ela consegue envolver o ser humano de forma mais emotiva, né? Quando a gente escuta alguém falando, por exemplo, uma palestra, você está envolto numa questão, num aprendizado. Né, são conhecimentos, são novas informações que você está recebendo ali. Mas quando você trata de música, além de você estar escutando a letra da música, você sente a energia que aquela música está transmitindo. Você se remete a um momento da sua vida que lhe dá prazer, né? Você se remete a momentos com alguém, seja familiar, seja um afeto. Então, lhe traz um benefício, ou seja, e a partir do momento que você recebe, se envolve nesse lado emocional, o seu corpo reage,
Né? Então, seu corpo começa a trabalhar porque você está se sentindo bem. Né? Você esquece um pouco os seus problemas para mergulhar em um momento em que seu corpo vai começar a desenvolver benefícios, células, as próprias células do corpo físico, elas começam a se trabalhar para que você realmente relaxe, você sinta um prazer, sinta em harmonia consigo mesmo. E, ou seja, então o corpo reflete a influência da música. A arte, ela é muito vasta, né? A gente Sim. tem vários tipos de arte. Então, para quem busca essa cura pela arte, qualquer tipo de arte vai me trazer o mesmo resultado? Não, porque você tem que primeiro se identificar com esse tipo de arte. No nosso caso, a música, não é qualquer tipo de música que nos preenche o íntimo, né? Geralmente eu procuro, eu busco dentro do que meus ouvidos educadamente procuram ouvir, no sentido de uma música que traga algo que beneficie o meu psiquismo. Vou dar um exemplo. Eu não sei estar dentro de um ambiente onde aquele som esteja estrondoso demais, né? Porque determinados ritmos da música levam você a situações de uma alegria salutar a uma euforia que depois que passa você não entendeu por que você sentiu aquilo ali, para que você sentiu. E a música propriamente dita, ela tem uma finalidade. Ela não, a arte da música, ela não é boba, ela traz uma finalidade para a sua caminhada. E dependendo do grau de entendimento que você tem sobre ela, aquilo lhe vai trazer algo positivo ou não. Depende de como você a recebe e como você alimenta isso dentro da tua essência. Na verdade, assim, como o Francisco falou, você tem que buscar aquilo que te faz bem, né? Se algumas pessoas preferem o trabalho musical para desenvolver uma terapia, que seja. Se ela prefere desenvolver arte cênica, faça. Se a dança se compraz mais, ela vá para a dança. Então, na verdade, é o gosto individual que vai determinar a atitude ou a terapia, seja o que for que ela vai buscar fazer, para que ela se sinta bem. Porque não adianta eu buscar algo que eu depois vou falar, mas isso não me preenche. Então, ela só vai se sentir forçada e vai ser uma falsa busca para, através da arte, ela conseguir essa cura que ela tanto almeja. Quais são as doenças que comumente são mais tratadas pela arte, né, que usam a arte como uma forma terapêutica? A questão da depressão, né? Que hoje em dia é incrível como as pessoas estão num processo de adentrar essa área da depressão de uma forma assustadora, né? E a música, a arte em si, ela consegue fazer você extravasar muitas coisas que você guarda no teu íntimo, que às vezes você não consegue expressar. A pintura, por exemplo, né? Tem pessoas que são muito retraídas emocionalmente, então elas conseguem, através do canal da pintura, começar a expressar sentimentos que ela não consegue dizer abertamente. Então, aquele momento da arte de pintar faz com que ela se projete em alguns momentos. E isso é muito importante, porque é uma forma também de você se comunicar com alguém. Às vezes você está diante de uma pintura que você não entende no que é que aquela pintura está trazendo de informação. Mas o pintor sabe por que ele pintou aquilo ali. Foi a essência dele que fez ele falar, ele se expressar de outra forma, através de traços, de detalhes que você olha assim, talvez não tenha significado nenhum para você, mas para o artista tem algum motivo, tem alguma linguagem ali decodificada que você no primeiro olhar não capta. Mas se for alguém já com a sensibilidade maior, ele começa a ver, ele fazer uma releitura, uma leitura de algo que o artista precisou expressar, não verbalmente, mas através de um processo artístico. Na verdade, não só as doenças emocionais, né, ou psicológicas, mas também as físicas também.
Você vê tantos grupos, né, em instituições de saúde que utilizam a percussão, por exemplo, para poder ter um melhoramento na questão motora. Né? Você busca aí pessoas, instituições que crianças, jovens, adolescentes, adultos e até idosos que vêm trabalhar um pouco a questão até do canto coral. Né? Geralmente a música ela é utilizada, é a arte mais utilizada, né, nessas terapias. Mas as outras artes são utilizadas também. Mas a música, ela pelo fato de ter uma questão muito emocional, né, por trás dessas atividades, ela é muito utilizada. A gente vê crianças com problemas físicos, mentais, que elas conseguem se expressar, por exemplo, tocando um tambor, tocando um atabaque, né? Então, tocando uma flauta. Então, isso vem trazer, além do mais, da questão social, né? Que a inclusão social que a música possibilita. Porque muitas vezes as pessoas carentes se sentem um pouco marginalizadas da sociedade, e isso ela traz também, que aí vem a questão da depressão. Ah, eu não faço parte do contexto social, eu vivo à margem da sociedade, e a música ela vem possibilitar de eu me sentir alguém, de eu me sentir parte desse todo. Então ela contribui realmente em todos os sentidos, tanto na questão psicológica, emocional, como o Francisco falou, como também a questão física. É interessante que a gente se fala dessas instituições. Realmente, quando a gente vê comunidades em que existem projetos, normalmente a música e a dança estão muito presentes ali, né? Pegando a cultura que já existe daquela região, da população, e montando a música, montando grupos de dança, para que os jovens, as pessoas possam estar inteirados. Os próprios idosos também, né? Que através da dança, do coral, como você me citou, às vezes, para aquele que achava que o seu lugar era ficar lá em casa, sem ter mais o que fazer, né? Não tinha mais um espaço na sociedade que ele abrigasse. Então, esses espaços de arte, de convivência artística, abrigam todas essas idades e fazem essa grande comunhão. Né? É verdade. Eu tenho uma experiência de perto, eu sou da área da educação, e eu tenho uma experiência de proporcionar aos alunos da rede pública municipal essa ponte com a arte. E aí a gente tem elencado vários aspectos dessa arte. Nós estamos na escola que eu sou um dos gestores público, que a gente está trabalhando com um grupo de dança, um grupo de canto coral, que inclusive a Ariadne, que é a nossa vocalista do Canto e Luz, ela está fazendo esse trabalho junto conosco, que é com o pessoal do turno da noite, pessoal de educação de jovens e adultos. E nós também estamos trabalhando a questão do instrumental. Existe um professor lá na escola que ele está trabalhando com um grupo de violões. Então, quando a gente inseriu esses três aspectos da arte, a música e a dança, a música instrumental e a música canto coral quanto a dança, nós notamos que os alunos se sentiram mais úteis, né? Porque hoje em dia está muito difícil você manter um aluno em sala de aula. Está muito complicado. Hoje a escola, para trabalhar com ela, não está fácil. E quando a gente oportunizou a eles e experimentarem essa mais uma ferramenta de conhecimento, que é a arte, então a gente notou que essas crianças, jovens e já senhores e senhoras, eles se sentiram mais entusiasmados para isso. Então é fato. Quando você oferece a arte da música, da dança, da expressão corporal, do teatro, você abre um leque de oportunidades incrível. Isso é fato. Para quem trabalha com educação, isso é plausível. Aí você vê, hoje a gente não enxerga mais os idosos como antes, né? Hoje o idoso ele é muito ativo,
né? Ele já não é mais aquela senhora que fica sentada ali na cadeira fazendo crochê. Ela está ali caminhando, está na praça se exercitando, está realizando uma atividade física num grupo de dança, ou utilizando o canto coral para poder interagir mais com as pessoas, né? Então a arte ela vem realmente para poder contribuir na melhoria de vida, né, das pessoas, tanto social quanto psicológica também. É importante a gente frisar isso, porque quando a gente fala em cura, a gente pensa só nas doenças. Exatamente. E às vezes algumas doenças nossas são sociais. Né? Exatamente. São chagas que a nossa sociedade tem, são verdadeiras doenças e que às vezes a arte, ela desperta o olhar das pessoas para um horizonte mais belo, mais bonito, de possibilidades. Exato. Diferentes. E isso, Jane, a gente tem isso bem vivo no nosso trabalho, né? Alguns anos atrás a gente começou a pegar uma comunidade, né, de jovens, né, pré-adolescentes, e criamos um grupo de dança para nos acompanhar junto com as nossas apresentações. E existem, quando você começa a se envolver com essas crianças, esses adolescentes, você começa a enxergar as dificuldades e a sentir mais de perto as dificuldades social que eles têm, né? Então você tinha casos de meninas que já sofreu tentativa de estupro pelo próprio irmão. Você tem ideia? Isso quando a gente vê adolescente que participava conosco ali dançando, infelizmente voltou para o mundo do crime, terminou sendo assassinado. Então, e a gente hoje vê a maioria daquelas pessoas, daqueles adolescentes ali que esteve com a gente, hoje cada um seguiu o seu caminho, né? Graças a Deus, uma das meninas, a Isabel, ela hoje tá trabalhando numa grande empresa lá em São Paulo, né? A irmã dela, Juscelia, hoje está aí, já está tendo a sua vida estudando no IFPB. Então, a gente consegue fazer com que essa a arte ela venha contribuir para que as pessoas não fiquem somente focadas nos problemas, mas que ela possa abrir aquela janela ali na vida delas e ela enxergue um novo horizonte. Né? Então, daí a importância, né, da gente, o nosso papel social, né? Não somente a gente levar a música simplesmente para tocar as pessoas, mas sim ela como atividade de fato para poder mudar a vida de alguém. Nosso amigo Josué Oliveira, ele diz o seguinte: a arte oferece serenidade, amor e mais sabedoria. Aí ele complementa, e é uma sabedoria porque quem não lê não sabe o que é amor ao seu próximo. A arte também nos instiga, né, a querer Exato. Conhecer um pouco mais. Exato. É como a gente tinha falado, né? O amor, né, como o nosso amigo fala, o amor ele não é só o sentimento, né? Você fazer, porque eu amo, porque eu vou amar meu próximo. Não, mas porque o amor ele é ação, ele é atitude. É necessário que você vá, você erga, dobre a sua camisa, vá lá para a rua, faça. Você não ficar somente nas quatro paredes, fechado, enclausurado, achando que ali você vai resolver apenas com o sentimento. Mas é preciso ação. Né? Certeza. Então agora vamos mais para a música. Vamos lá. Eu vou trazer uma música do CD O Papel da Humanidade, que titula-se O Papel da Humanidade. Às vezes me pego sozinho com tanta tristeza. Eu vejo a vida com tanta clareza. A realidade existe. São tantos os fatos que me deixam triste. Meus olhos se enchem de lágrimas com facilidade. De ver tantas pessoas chorando pela cidade. Ver velhinhos trabalhando tanto com muita firmeza. Pra levar o pão de cada dia pra sua mesa. Eu quero ver o papel da humanidade em
cada canto da cidade, alegrar os corações de cada ser que habita nas sarjetas, mergulhados na tristeza de uma vida sem amor. Vejo o sol e a lua surgindo a cada dia para todos, sem nenhuma distinção. Pois assim é a vida, cada um tem em suas mãos a verdade que podemos entender. Eu quero ver o papel da humanidade em cada canto da cidade, alegrar os corações de cada ser que habita nas sarjetas, mergulhados na tristeza de uma vida sem amor. É, a minha próxima pergunta, eu sou suspeita que eu tenho uma opinião formada, mas enfim. É, a arte, né, ela de alguma forma afasta as pessoas do convívio social? Não, muito pelo contrário. Na verdade, ela, como a gente tinha falado há pouco tempo, né, ela traz uma inclusão, né, uma inclusão social, onde as pessoas, ela passa a interagir com outras pessoas. Jamais a arte ela vai fazer com que você se isole, porque necessariamente você precisa, o artista ele tem essa necessidade de se mostrar, ele precisa mostrar a sua arte, a sua obra, né? Então, naturalmente, logicamente, ele jamais vai conseguir se isolar, né? Claro que existem aqueles artistas, principalmente alguns pintores que, devido à sua introspecção que se projeta através de uma tela, né, ele prefere ficar ali. Tanto que você vê, a maioria dos pintores, eles só são reconhecidos depois da sua morte, né? Então, através das suas obras. Mas, mesmo assim, eles passam a viver socialmente, né, através dessa sua obra. Então, a música, o teatro, a dança, ela vai ao público, ela vai às pessoas. Então, jamais o artista ou a arte ela vai ser uma forma de isolamento. É porque esse comportamento que às vezes pode ocorrer com algum artista, não é questão da arte, aí é a questão dele, é um processo pessoal. Né? Se você cria um processo de ostracismo, narcisismo, aí a questão não é a ferramenta que você está usando, é como você sente essa ferramenta, como você trabalha com ela. Mas a arte, em momento algum, ela vai estar te isolando de nada. Pelo contrário, ela vai te jogar, vai estar te lançando ao mundo, né? Ao mundo externo e ao mundo interno, ao mundo das pessoas, né? Porque é uma responsabilidade muito grande. Quando você se torna alguém que está transmitindo algo artisticamente falando, você se torna responsável pelo outro também. Porque o outro começa a, de certa forma, se espelhar em você em algum momento. Por isso que existe a história dos fãs, fã-clube, né? Tem pessoas que fazem tudo para estar tá perto do seu ídolo. Mas se você não souber também lidar com isso, você pode equivocadamente entrar num campo que não é próprio da arte. A arte ela é um processo de interação e não de reclusão, de nada disso. Ela proporciona você interagir. Né? Aí você vem ver também que nós que trabalhamos com a música espírita, a gente começa a ter um novo olhar em relação à arte, principalmente à música, que é nosso campo de atuação. Então, hoje, assim como nós somos influenciados para o bem, existem aqueles artistas que são influenciados para o mal, para composições de letras e ritmos sensuais, duplo sentido, né? Sentido, onde envolvem adolescentes principalmente, que ainda estão em formação. Né? A gente sabe que muitos artistas, infelizmente, são durante o sono, eles são conduzidos por espíritos das trevas,
onde esses espíritos mostram a ele situações, e como ele tem a veia da composição muito fácil, então ele começa a criar aquelas letras onde a sensualidade predomina, onde o duplo sentido é muito forte. Então, aí vem o nosso trabalho de poder mudar, contribuir a conta gotas, né, dentro desse oceano imenso que são as pessoas, o mundo individual, para poder combater esse tipo de composição, esse tipo de arte, né? Eu me lembro de uma experiência que eu tive. O Canto Luz ainda não estava surgindo, e eu tive a oportunidade de assistir uma apresentação de Irineu Gaspareto, se eu não me engano, que era que trabalhava com música. E aí eu tive a oportunidade de dialogar com ele, antes dele fazer a apresentação dele no MIEP. E aí a gente foi trocar algumas experiências, fui trocar alguma informação com ele. E aí eu perguntei a Irineu como é que... Irineu não, parece que é Luiz Antônio Gaspareto. Irineu que pinta, não é isso? Uhum. É Luiz Antônio Gaspareto. Aí eu perguntei a ele, Luiz, como é que é você ser instrumento dos grandes artistas desencarnados? Ele disse que no começo era complicado, porque ele além de captar a arte deles, ele captava a sensação do espírito. E ele disse que um dos espíritos que mais ele sofreu, e praticamente ele renegou a presença dele nos trabalhos de através da psicofonia, quando ele recebeu a primeira vez a influência de Altemar Dutra. Primeiro foi Altemar Dutra. Ele disse que foi uma das energias mais difíceis dele trabalhar, porque Altemar Dutra sofria muito de amor. Ele partiu para o mundo espiritual com essa carência tremenda. Então, quando ele se aproximava para trazer as músicas, já que ele já estava na condição de espírito, o próprio Luiz Antônio não aguentava a energia dele, porque era uma energia muito melancólica. Muito melancólica mesmo. Ele disse que entrava numa deprê fora do comum. E ele disse que outra experiência mais difícil que ele teve foi com o próprio Cazuza. Porque ele disse que quando começou a sentir a presença do Cazuza para trabalhar algumas músicas com ele, Cazuza ainda trazia uma sensação de revolta muito grande. Ele confessou para mim, ele disse que é tanto que uma das últimas músicas que Cazuza compôs, que era Nós Somos Cobaias de Deus. Então essa última música de Cazuza, antes de ele terminar essa música, ele quebrou o apartamento dele todo. Porque Cazuza praticamente ele foi esquecido. Quando ele chegou à fase terminal da doença dele, amigos se afastaram. Pessoas que ele queria muito bem se afastaram dele, só ficou praticamente visitando, convivendo com ele e a mãe. Até o pai mesmo se ausentou mais. Então o Gaspareto só tinha a mãe dele para expressar o que ele mais sentia, que eram as angústias. E aí, num dado momento, quando ele vai fechar essa música, Nós Somos Cobaia de Deus, ele quebra o apartamento todinho, porque ele se sentia revoltado e se sentia como se fosse abandonado por tudo e por todos. E aí, essas sensações que ele passava no mundo espiritual, ele trazia para o médium, né? Então, realmente, depende muito da situação espiritual que você se encontra, porque a arte, ela proporciona a você o caminho direcionado para o bem. Mas é a forma como o indivíduo tem em si que expressa ela. Por isso que o Claude disse, tem muitas músicas aí que você nota que é de um desastre fora dos patrões. A gente percebe, nessa fala de vocês, que a arte ela é uma comunicação, né? É. Ela é um meio de comunicação entre o mundo físico e o mundo espiritual. Então, o médium, para trazer, sabe? Ele precisa ser artista também, ou apenas através da sua mediunidade ele consegue ter um entendimento? Porque como você mesmo disse, ele sentia até as emoções, as sensações, e às vezes a arte ela precisa, né, desse sentimento, né, para ser passado. Então, aí vocês que são artistas aí podem me dizer melhor, o médium precisa ser artista para ele conseguir realmente captar essa informação dos artistas do mundo espiritual? A gente vem trazer aquela ideia da sintonia, né? Eu jamais poderia ser influenciado por um médico, por exemplo, se eu não conheço medicina, não sei como fazer, né? Não necessariamente um médico ele tem que ser um artista, né? Qualquer pessoa pode ser influenciada e receber uma composição, por exemplo. Mas claro que a partir do momento que eu tenho um conhecimento em determinada área, isso vai possibilitar e ajudar aquele espírito que vem trazer informação, seja música, seja... Eu não sou compositor de letra,
todas as letras do Cantiluz, quem recebe é Chico, né? Eu consigo captar mais instrumental. Então, muitas composições nossas, às vezes, acontecem de Chico trazer a letra e eu ter recebido melodia. E quando eu falo, Chico, eu trouxe, eu estava estudando, veio essa melodia aqui, quando ele falou, eu recebi essa letra aqui. Aí, quando a gente vê, se encaixa. Se encaixa, né? E muitas vezes já aconteceu de Chico receber uma parte da música, quando ele começar a cantar, já está chegando para mim a parte melódica da segunda estrofe da música. Então acontece muito isso com a gente, né? Mas não necessariamente que todo médium ele tem que ser um artista. Na verdade, a gente já aconteceu muito isso com o trabalho do Cantiluz. Eu particularmente eu não imaginaria que estaria hoje dentro da área mediúnica trabalhando com música, porque quando eu me aproximei da área mediúnica, eu fui pela questão mais de entender o processo mediunicamente falando. E aí comecei a frequentar a casa da vovozinha, mas eu jamais imaginaria que depois desse processo de intercâmbio, porque eu tenho a facilidade da psicofonia, eu não imaginaria que dentro desse viés da psicofonia viria a parte inspirativa. E quando as músicas surgem, realmente como o Claude fala, nem sempre elas vêm toda completa. Um caso bem, bem simples que a gente tem, da música Sementes, que uma vez a gente foi fazer o Evangelho na casa de um amigo nosso, né, que a gente fazia o grupo coral aqui da FEP. E aí a gente chegou na casa do João Ricardo e começou o Evangelho, o pessoal fazendo a leitura, fazendo as vibrações, já no finalzinho, mesmo, aos 45 do segundo tempo. O Claude começou a dedilhar o violão e o pessoal foi se harmonizar para fazer a prece final. E aí a letra começou a vir na minha cabeça, só que eu tenho um grande problema. Se eu não pegar a letra logo, tchau, ela não vem mais. E eu comecei a ficar agoniado e o pessoal querendo fazer a prece, eu puxava, pelo amor de Deus, minha mão, lápis e caneta. Aí o menino foi lá rápido, pegou, aí eu comecei a escrever. E o pessoal fazendo a prece e eu escrevendo a letra. Aí quando terminou a letra, eu disse, mas e a música? Aí veio nitidamente na minha cabeça, mas a música não é com você. Passe para ele, que era para Claude. Aí quando terminou o Evangelho, Claude, tá aqui uma letra de uma poesia, só agora a música não é comigo, é contigo. E aí quando ele chegou em casa, ele recebeu a parte melódica e a parte instrumental. Outra experiência que a gente teve foi com a própria música Esperança. Ele chegou lá em casa e disse, Chico, olha, tem uma música aí que travou. Eu só consegui fazer a metade dela, e agora? Começa a dedilhar aí o violão, começou a dedilhar. E aí a música começou a vir o final da letra e da melodia. Ou seja, é parceria, é um trabalho de mão dupla, né? Quando um não consegue, o outro vai e complementa. Mas que realmente precisa ter essa sintonia, você precisa estar. Não é chegar, agora eu vou compor. Não é bem assim. É algo. Acontece nos momentos mais inusitados. Inusitados. Né? Eu já tive casos em que eu estava num ambiente de trabalho, que na época eu trabalhava no Shopping Sul. E aí foi às 5 e pouco da tarde. Aí eu estava terminando o expediente, eu fui lá para fora e fiquei só dando uma olhadinha assim no pôr do sol. Aí de repente começou a vir agora é a música completa. Quero o sol, nasceu mais cedo. E aí começou a vir a música e a letra, eu fiquei, e agora, como é que eu vou compor? Aí eu cheguei pro meu gerente e falei, cara, deixa eu ir embora. Aí como assim? Se eu preciso ir para casa. E como era perto de casa, eu saí correndo e cantarolando no meio do caminho. A música vai chegar em casa, dá tempo. E pegar um gravador e gravar, porque quando eu terminei de gravar, a música sumiu da minha cabeça. Se eu não tivesse gravado, eu tinha perdido. E veio de supetão, mas geralmente acontece assim, né? A gente já passou por um período no Brasil de muita censura. Né? Tá. E a arte foi uma das grandes vítimas dessa censura. Né? Aí eu pergunto a vocês, quais são as consequências dessa censura artística? Consequências as mais nefastas possíveis, né? Porque quando você precisa expressar algo que traga um direcionamento, um despertar e você lhe é tolhido isso, é complicado. E a gente teve essa experiência. Em 95, quando eu comecei a trabalhar a questão de voz e violão com um amigo nosso, antes de começar o Cantiluz,
nós fomos impedidos de tocar na Casa Espírita. Na verdade, foram expulsos, né? Fomos convidados, né? Vamos dizer expulsos, né? Fomos convidados a nos retirarmos do ambiente, porque ali não era lugar para iê. E realmente era uma música mais balançada, mas para o padrão do momento, né? Da Casa Espírita, aquilo ali era inadmissível você fazer um público ficar fazendo isso, né? E repetindo o que a pessoa estava dizendo. Então, fomos peremptoriamente proibidos, mas a gente temou, prosseguiu. A gente já recebeu muitas falas: ah, essa música de vocês é antidoutrinária. Sinceramente, isso tem nada a ver com o Evangelho. E a gente apenas escutava, porque tem ouvidos para ouvir, e tirava pela tangente. Mas a gente já foi várias vezes criticado em relação a esse trabalho. Mas é o tipo da coisa, quando a gente faz algo que a gente acredita, primeiro você tem que acreditar no que você está fazendo. E quando você acredita no que você está fazendo, a própria espiritualidade vai colocando as coisas no seu devido lugar. E foi o que foi ocorrendo com a gente. E hoje em dia a gente tem um olhar, as pessoas têm um olhar mais interessante para o nosso trabalho. É lógico, o trabalho do Cate Luiz tem um diferencial, isso é fato, porque as músicas que a gente procura trabalhar dentro do Evangelho, mas não tão ligadas à letra propriamente dita do Evangelho, mas numa linguagem mais aberta. É tanto que uma vez a gente teve a oportunidade de levar uma música nossa para tocar, para mostrar o nosso trabalho na Jovem Pan. E aí a menina que estava lá fazendo a programação, a Sandra Macedo, aí ela olhou para mim e fez: vem cá, vocês são... que banda é? Qual é o estilo de vocês? Eu disse: ó, nós somos uma banda religiosa. Aí ela tinha escutado o CD primeiro, ela fez: peraí, isso é música religiosa? Eu disse: é. Ela disse: olha, sinceramente, essa música que vocês cantam toca em qualquer lugar, porque não aparenta ser música religiosa. Eu disse: mas é. Ou seja, a forma como a gente conduz a letra e as músicas, ela se ampliou. E aí a gente foi tirando essa concepção errônea de que isso pode, isso não pode. É lógico que a gente tem todo um critério, né? A gente analisa as letras, analisa as músicas, para ver se o que a gente está passando para os outros é condizente com aquilo que o Evangelho ensina. Mas fora isso... E até mesmo porque as músicas que a gente recebe é da própria equipe espiritual, né? A gente já teve informações de que espíritos que compõem, eles entregam as letras para a nossa equipe, e daí é feita uma avaliação, se é o momento daquela letra vir até a gente. Então existe a coisa não é assim aleatória, banda voou, não é, né? Então claro que existe uma responsabilidade por trás, é todo um contexto de análise para que realmente a gente possa fazer a nossa música dentro da atividade espírita, dentro do conceito espírita, já que somos espíritas. A gente tem interações aqui, uma diz o seguinte: eu quando escrevia meus textos, tinha dias que eu acordava com um texto na cabeça, e se não escrevesse em 2 minutos, eu não lembrava mais nada. Perde legal. A Tatiana diz o seguinte: acho que os espíritas consideram mais arte a música do que outras, porque a música chega mais rápido, mais fácil, o instrumento é a própria pessoa. E nas artes visuais precisamos de materiais, de lugares, mais estrutura. Aí também ela diz o seguinte: impedir que as pessoas se manifestem é impedi-las de viver. Então devemos orientar e esclarecer o que é bom e o que faz bem. Aí ela diz ainda: somos muito animalizados, vivemos muito dos instintos e a arte propicia nos analisar e nos melhorar para o bem. É verdade. Tem toda razão. Na verdade, a gente tem que ter muito cuidado, porque é a forma como a gente vai demonstrar a arte. Divaldo Pereira Franco fala que ele foi um determinado centro de instituição espírita, eu não me recordo agora qual foi o estado, né, aqui no Brasil, e que ele foi assistir uma peça teatral. Então a ideia era trazer o máximo de realidade possível. E o artista, que fazia o papel de um homem embriagado, ele usava cana mesmo, cachaça, de verdade, não era água não. Era cachaça e Divaldo sentindo aquele cheiro. E o rapaz tomava. E ele perguntou, né? Mas por quê? Ele fez: não, porque a gente queria transmitir a realidade, a coisa mais real. Então a gente tem que ter muito cuidado com alguns posicionamentos. Que às vezes a gente acha que aquilo ali é normal, mas que a gente tem que ter esse cuidado. A gente não pode trazer uma realidade. É a realidade? É. Mas não necessariamente você precisa
trazer. Porque se fosse assim, aí eu vou fazer um papel de viciado em cocaína. Eu vou levar cocaína para minha peça teatral no Centro Espírita e vou consumir. Isso está errado. Né? Então, da mesma forma como as outras artes. Né? Eu não vou expor, pintar um quadro, se eu fosse um pintor, um quadro de uma imagem sensualizada e expor uma instituição religiosa. Eu jamais faria isso. Da mesma forma que eu, como um artista espírita, eu não vou tocar nem trazer músicas que incentivem a sensualidade para jovens. Porque a responsabilidade é minha. Não, aquelas pessoas que estão ali, elas vão estar se espelhando naquilo que eu falo e naquilo que eu canto e toco. Então, isso é um ponto que a coordenação espiritual do Canto e Luz chama muita atenção da gente em relação a isso. Né? O cuidado que a gente tem que ter na nossa postura diante das pessoas e diante do nosso trabalho. Então, vamos mais música? Vamos sim. Bora. Fazer uma música chamada Carrossel, que foi do segundo trabalho, né? Que o primeiro foi uma fita cassete lá 18 anos atrás, e a música Carrossel veio no nosso primeiro trabalho em CD, né? O mundo gira como um carrossel. E sinto assim dentro de mim, chegando a esperança de um mundo melhor, onde todos conscientes dos passos pra recomeçar. Não se deixe abater. Existe uma força em você que te impulsiona pra frente. No mundo somos heróis e só depende de nós. Pensamos eu e você, juntos podemos vencer, só se acreditar. Maravilha. Então, voltando à parte da terapêutica, né? Como é que a gente pode identificar que houve um avanço terapêutico através da arte? A gente vê, na verdade, nos próprios resultados e no volume de utilização da arte nas terapias, né, de cura, de desenvolvimento motor, desenvolvimento emocional, psicológico. Né? Hoje a medicina já fala e aprova que a arte ela associada, claro, aos medicamentos, à terapia tradicional, ela vem trazer um benefício de forma bem acentuada. Tanto é isso, e isso não é algo recente, isso é algo desde da época de Platão, de Sócrates. Os próprios romanos já incluíram a música como meio também de poder ajudar na cura de doenças. Né? Hoje a gente utiliza artistas anônimos que trabalham em hospitais, né? Que vai levar aqueles hospitais, por exemplo, de câncer, a crianças, jovens, adultos, um momento de prazer, para que a gente sabe que o próprio corpo reage. Então a gente sabe que a arte em si, ela vai poder contribuir. Então, identificado isso, com o volume de atividade, de trabalho com as pessoas que precisam de uma cura, de uma melhoria, e então, quando a arte é inserida, acho que esse aí é o resultado, né, da própria, do volume, dos efeitos que a música ela pode contribuir
em relação ao tema, né? É, a minha outra pergunta é porque às vezes as pessoas elas têm uma resistência ao tratamento médico, a tomar as medicações, e quando elas encontram uma terapia que tem uma alternativa que nos dá o bem-estar, às vezes elas querem abandonar o tratamento médico. O que, que vocês me dizem a respeito disso? Pode ser alguma, né? Porque uma coisa não substitui a outra. Se a medicina chegou onde chegou, então isso é providência divina, né? Então, se você tem a oportunidade de diagnosticar algo antecipadamente, então você vai em busca desse diagnóstico e dessa contribuição que a medicina material traz. Você não pode, em momento algum, achar, eu creio profundamente de que eu vi numa música que eu vou ser curado de um câncer. Não é bem por aí, né? Vai ajudar um bocadinho, claro que vai, mas tirar completamente o recurso que a medicina material, através de pesquisas, de estudos, de trabalhos sérios que um corpo de médico realiza, seria uma imprudência fora dos padrões, né? E até mesmo porque, na verdade, a arte é um complemento. É, exato. Ela não é o objetivo, né? Ela é um complemento associado, né, ao trabalho da medicina. Então, jamais alguém poderia abandonar os recursos que a medicina traz e vou me curar pela arte. Não, a arte ela vem trazer um bem-estar, um momento de vibração positiva. Claro que existem aquelas artes ou música que realmente te leva ao fundo do poço, né? Mas quando você busca realmente algo do bem e do belo, aí sim, ela vem contribuir bastante, mas complementar sempre a medicina. A gente vai entrar na nossa pergunta da pauta, porque eu ainda quero ouvir mais vocês. Então vamos aproveitar o nosso último tempinho. E a pergunta que eu faço é, todos nós somos artistas? Sim ou não? No fundo, sim. Porque a arte, ela reflete aquilo que o ser humano sente. É o lado emocional do ser humano, é o lado do que move o pensamento, que move o sentimento dele. Então, a arte ela é um reflexo, né, o efeito de uma causa, né? Então, isso faz com que, se todo mundo tem sentimento e pensa, então ele pode ser um artista, ele pode refletir. Claro que uns têm o dom da arte mais aguçada, né? E outros menos ou quase nenhuma, né? Na verdade, assim, e a arte ela é algo que você pode se desenvolver. Quando a gente fala assim, alguém já nasceu com a veia artística, mas a gente está falando na existência atual e o que ele viveu para trás, né? E os conhecimentos, as vivências que ele absorveu durante outras encarnações, né? Então a gente não pode simplesmente limitar a existência do espírito a essa vida atual, né? Então algumas pessoas realmente traz, mas eu não tenho uma pessoa que, se eu começar a bater, ela não começa pelo menos bater o pezinho no chão ou se movimentar. Não existe, você não consegue, né? A não ser que não seja por exemplo, no caso da música, seja um ritmo que você não goste, né? Então você fica um pouco mais reservado. Mas então, todos nós temos, sim, essa veia artística. Um em proporção mais aflorada, outros em bem menor. Se a gente já viu aqui que a arte, né, nas suas mais diversas formas, ela é um enorme remédio para a alma e para a sociedade, como a gente falou. Então, como a gente pode desenvolver essas aptidões artísticas logo na infância para a gente já ter esse tratamento da alma logo cedo? É você tentar estar perto, se envolver num ambiente que propicie isso, né? Na casa espírita, entre amigos, familiares. Eu acho que quando você tem essa tendência artística, parece que o universo conspira ao seu favor. E vez ou outra, quando você mesmo, se você está perto de alguém que gosta de cantarolar, que gosta de criar alguma coisa. Então, a arte chama o artista. Isso é fato. A arte, ela chama o artista. Ele pode estar onde tiver. É um grande imã que você... Na realidade, a arte lhe escolhe, né?
A gente não escolhe a arte, né? Eu cheguei a essa conclusão, que a arte lhe escolhe. Ela olha para você, lhe encanta, lhe envolve, e aí quando você... Pelo menos foi o que aconteceu comigo. Quando você vê, você já está nela. E aí o que vem é fluindo, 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 e faz parte, como o Claude disse, faz parte da essência humana, né? Então é levar os filhos aos shows, adequados, as peças de teatro, né? Deixar ele ali, bebendo das artes. É verdade. Isso, você falou um ponto que eu ia comentar. É a influência que nós, como pais, temos em relação aos nossos filhos, né? De direcioná-los ao caminho. É, como nós somos pais, quase todos do grupo. Seu filho já bebe da arte. Já, na verdade. Né, meu filho Gabriel tem 12 anos, ele, desde os 6 ele toca bateria, inclusive já fechou com a gente. Já né? Rafael, que é o de 5, também já está começando a se inserir. Então gosta, eu quero tocar, liga a bateria, eu quero tocar teclado. Júlia, filha de Chico, às vezes ele fala, rapaz, Júlia está começando a cantar. Então, ou seja, ela começa a ver o exemplo do pai. Né? Então, como eu trabalho mais com instrumento, então meus filhos vão direcionar e ver o meu exemplo. Exato. Então, é essa forma que a gente tem como realmente desenvolver. E a própria arte, a gente vê em estudos que a arte ela possibilita um desenvolvimento mais racional na criança, uma concentração maior, uma disciplina maior. Porque quando você começa a estudar música, você precisa dessa disciplina. A gente lembra lá de Emmanuel, né? com Chico Xavier, disciplina, disciplina, disciplina. Porque você automaticamente é exigido para isso. Você não simplesmente vai pegar o violão e vai tocar, não. Você tem que estudar, saber se sua voz está afinada, saber se... Né? Então você precisa ter uma disciplina em relação a isso. E isso reflete nas outras áreas da sua vida. Seja na relação com sua família, na relação profissional. Né? Isso a criança ela começa a desenvolver isso. Né? Desde pequenininho, vendo os exemplos dos pais. Bom, eu sei que tem mais duas músicas programadas para o final, mas a gente também tem um pedido aqui da nossa equipe técnica, que já sopraram aqui para mim. Então vão ser três músicas, a não ser que essa música já esteja entre as duas. Mas antes da gente encerrar o nosso programa de hoje com muita música, eu queria que vocês convidassem a todos que estão nos assistindo para o grande show do grupo Canta e Luz. Galera, 20 anos, né, de estrada. Para quem não conhece o nosso trabalho, é a oportunidade de conhecer Canta e Luz fazendo esse show dia 29 de novembro, às 18h30, aqui no Auditório da Federação Espírita Paraibana, contando com a presença de todos e todas. Tragam famílias, amigos, conhecidos. Tragam os filhos. Tragam os filhos. Enfim, vai ser uma grande festa e que sintam-se todos convidados a essa festa de 20 anos do nosso trabalho. Já prestes a realizar um novo CD próximo ano, CD Esperança, mas esse show vai ser especificamente para a comemoração dos nossos 20 anos, então você está convidadíssimo a estar conosco. Então, só dia 29 de novembro, né, aqui na Federação Espírita Paraibana, qual horário? 18h30. 18h30. Entrada franca, tem ingresso, onde comprar o ingresso? Os ingressos podem ser adquiridos aqui na Federação e alguns centros espíritas. Na Livraria da Federação e alguns centros. E no cartaz vai ter lá o nosso telefone, que para maiores informações, quem não tiver conseguindo em determinado algum centro espírita, né? De repente vai ter um centro espírita que você frequenta e não consegue ter, a gente não conseguiu ainda ter acesso àquele centro espírita para deixar o ingresso. Pode ligar lá para a gente dá um jeito, vai deixar... Ou no próprio dia mesmo, a gente vai ter ingressos aqui. Mas cômodo também, né? Então, assim, para que fique mais fácil para todos vocês, eu vou verificar se a gente já está no site da Federação com a programação desse show. Se não, a gente vai colocar no máximo até amanhã para que todo mundo possa conferir e participar. Então, é o convite para que vocês venham comemorar aqui na Federação os 20 anos. 20 anos de música espírita, de qualidade muito boa. Então, vamos... Então, para vocês ficarem com água na boca já, com um gostinho de quero mais, a gente encerra hoje com três músicas. A música pedida, não souberam o seu nome, mas que é uma que trata sobre o aborto, que começa com umas batidinhas do coração. Então, fica aí. Então, para vocês de casa, até domingo que vem mais Ponto a Ponto, e fiquem agora com Canto e Luz. Valeu. Se teu ventre tem fruto, que existe vida, não se lamente ou receba em seu coração.
está em teu mundo, te pede guarida. É a chance que ele recebeu da reencarnação. Acolhe em teus braços o fruto bendito do amor que Deus te legou. Recebe em teu colo aquele que te rouba a vida. Não mate o desejo de quem quer pro mundo voltar pra se reencontrar. Isso é da lei, é verdade, é força divina. Deixa estar, é a vida renovando. Vai vingar a vontade de viver. Não vá tirar o direito pela vida. Se Deus permitiu a você um novo ser. Vai estar no show essa, hein? É muito forte. É, inclusive, tem uma história muito legal dessa música que uma colega nossa, inclusive daqui, né? Ela tinha uma conhecida dela que tinha engravidado e ela não queria, estava rejeitando muito essa gravidez, não queria esse filho. E ela falou, eu vou abortar, eu não quero, é uma gravidez desejada, eu não tenho uma vida afetiva boa. E aí ela já não sabia mais o que fazer e levou, eu tenho um último pedido para você, eu quero que você escute esse CD aqui na música tal, que era justamente a música Fruto de Vida. E depois que essa mulher escutou, ela caiu em pranto e algo envolveu ela de tal forma que até o próprio espírito reencarnante, que naquele momento ela mudou o pensamento de uma forma tão, tão forte que ela desistiu de abortar, né? E graças a Deus, como digo sempre para os meninos, se a gente salvar uma alma, nosso trabalho já está realizado. Nós fizemos isso, né? Quando é? Aí a gente vai trazer um pouco das músicas mais do nosso novo trabalho, né? E aí a gente pergunta, quando é que a gente quer buscar ser feliz? A gente vai aprender a ser feliz? Quando é que a gente vai se entender e se gostar? Compreender que nessa vida a gente só pode ser feliz quando aceitar o outro do jeito que ele está. E se for pra mudar, que muda então você. E se for para amar, comece por você, desde si o melhor. Não espere volta, não. Faço o que te pedi, teu nobre coração. E se for pra mudar, que mude então você. Se for para amar, comece por você, desde si o melhor. Não espere volta, não. Faço o que te pedi, meu nobre coração. Quando é, hein? E a gente vai encerrar, né, com a última música, né, que é o título do nosso novo trabalho, Esperança, né, que é justamente uma composição de Chico, né, junto comigo. Foi aquela história lá que eu comecei a letra e a gente se encontrou para terminar, né? Lá no fim do túnel, uma luz, onde a esperança está. Não perca a fé, não perca a razão. Deixa a luz brilhar em teu coração. Lá no fim do túnel, uma luz, onde a esperança está. Perca a razão.
deixa a luz brilhar no teu coração. Acredite se o mundo te testar. Não duvide as coisas superar. Céus e terras você pode mover. O universo conspira por você. Brilhe a vossa luz. Vós sois o sal da terra. Batei, abri-se, vos há. Buscai e achareis. E os céus te ajudará. Vocês, hein?